Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Bruno Fonseca e nesse vídeo eu vou mostrar 5 variações de chimbal no baião. Vamos lá? Então, voltando aqui pessoal, essas 5 variações de chimbal que eu vou mostrar nesse vídeo são as que normalmente uso quando estou tocando baião. Logo, terão variações simples, médias e um pouquinho avançadas, né? Essas variações, conforme eu falei, são como eu utilizo. Logo, existe uma diversidade enorme de combinações e variações que você pode fazer no chimbal tocando baião. Nesse vídeo eu vou mostrar apenas 5, mas com certeza farei outros vídeos mostrando outras variações que com certeza vocês também irão gostar. Vamos às variações? Primeira variação. Segunda variação. Terceira variação. Quarta variação. Quinta variação. Bom, então é isso pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. São 5 variações até que simples. Na descrição você vai encontrar o link do meu blog, onde você vai encontrar o PDF dessas variações, mais um texto de apoio. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com seus amigos, deixe suas dúvidas, sugestões aqui nos comentários. Esse canal tem a finalidade de levar dicas, sugestões de estudos e tudo que envolva bateria e que possa ajudar vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!